Fala galera, eu sou o Lucas Blindado, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Então galera, Mi Launcher oficial, MIUI 13, nova atualização, versão 4.38 com final 22. Link para download na descrição do vídeo e você já pode baixar e instalar no seu Xiaomi sem root, sem bootloader desbloqueado. E também não necessita estar na MIUI 13 para utilizar essa versão aqui da Mi Launcher oficial. Pô Blindado, a última atualização oficial que você trouxe termina com 24 e essa termina com 22. Sim galera, a última termina com 24, porém a versão anterior a essa, né, que foi o último vídeo, no caso antes desse, é 4.3804, aqui é 05, então essa versão aqui é a mais atualizada que saiu hoje, tá? Bom galera, log de mudanças para essa versão não temos aqui, o que eu posso dizer e afirmar para vocês. Galera, antes de qualquer coisa, por favor, deixa o seu like aí, deixa o seu comentário para o YouTube recomendar esse vídeo. O YouTube esses dias, galera, tá complicado, não tá entregando notificação, não tá recomendando os vídeos. Então, por favor, se você quer ajudar o canal, se você curte os vídeos aqui, se o conteúdo que eu trago te ajuda de alguma forma, deixa o seu like, comenta qualquer coisa, um emojizinho, né, só para poder ajudar aqui no engajamento do vídeo, tá? Bom, galera, o que eu posso dizer para vocês aqui é que essa versão da Mi Launcher, sem exagero, é a melhor atualização oficial que saiu aí esse mês. Quando eu digo oficial, não é porque a Mi Launcher Alpha não é oficial, não. É porque a Mi Launcher Alpha, como o nome já diz, é uma versão alpha, uma versão de testes. Essa aqui é a versão release, é a versão padrão que a Xiaomi disponibiliza, até mesmo via OTA, só que demora demais, tá? Demora demais para chegar aí diretamente aqui das atualizações de aplicativos do sistema, que seria aqui, e a versão para a versão global aí tá bem atrasada. Então, por isso que eu trago esses vídeos aqui, porque na MIUI China sai primeiro, eu trago o aplicativo aqui para vocês, e são todos aplicativos oficiais. Como eu falei, galera, sem exagero, essa atualização aqui é a melhor versão oficial que saiu aí das últimas atualizações. Tá bem, bem fluida, olha só. A animação aqui top, tá sem lag nenhum, galera, sem lag nenhum. E esse aqui não é nem o Poco F3, tá? É o Redmi Note 11 Pro 5G. E vamos partir para alguns testes aqui rapidinho que a gente faz. DPI, bem rapidinho, tá? Pra gente ganhar tempo aqui, vamos no modo desenvolvedor. Vamos vir aqui, na menor largura. E a função do canal é essa, galera. Eu repito algumas coisas aqui nos vídeos porque a minha função é testar para trazer um feedback para vocês, certo? 700, vamos ver aqui como é que fica a DPI. Não reiniciou o dispositivo, está normalzinho, funcionando perfeitamente. Olha só, aí, funcionando perfeitamente, sem nenhum problema, certo? Aqui é eu que estou relando mesmo, às vezes é ruim para enxergar daqui. E tá top essa versão, deixa eu voltar só a DPI aqui, porque eu já sou cego, se ficar mexendo com isso aqui é complicado. Dispositivos que tem essa opção aqui por padrão, ó, de ocultar o nome dos aplicativos e tudo mais, layout 4x7, algumas pessoas estão relatando que está sumindo essa opção. O que é que vocês vão fazer? Primeiramente, o backup de vocês, e se sumir essa opção aqui, é só vir nas configurações, vocês vão até apps, gerenciar apps, procura pela launcher. Aqui eu ensinei para duas pessoas já e resolveu o problema. Aqui você força a parada, desinstala as atualizações e depois você limpa os dados. Limpou os dados, tá? Você instala essa versão mais atualizada que vai voltar essa opção. Pode fazer isso que vai voltar de boa, tranquilamente. Bom, para fazer a instalação dessa versão aqui, eu recomendo que vocês baixem aí um instalador de pacotes da Google por precaução. Deixem ele sempre aí no dispositivo de vocês. Vocês vão baixar para a versão do Android que vocês utilizam. Eu estou aqui no Android 11 e ele está aqui, ó. Por que isso? Porque às vezes dá mensagem de pacote inválido. Eu ainda não descobri qual é o segredo de ficar dando essa mensagem. Eu nunca tive esse problema aqui, mas algumas pessoas ficam relatando que tem esse problema. Então deixa ele aí sempre baixado no dispositivo de vocês. Como essa aqui é a versão release, a versão oficial, ela é menos atualizada que a alpha. Então, se você estiver utilizando a versão alpha, você precisa desinstalar as atualizações. E vocês já sabem que desinstalando as atualizações perde toda a ordem da tela inicial. Precaução para que isso não aconteça, conta Mi, certo? Xiaomi Cloud, backups, e aqui você vai realizar o seu backup da tela inicial. Na verdade, antes de qualquer coisa, de qualquer atualização de Mi Launcher, façam o backup da tela inicial, porque é precaução, para salvar toda a ordem, tá? Faz o backupzinho da tela inicial e se tiver na alpha, vem aqui, ó, gerenciar apps, launcher e desinstala as atualizações,
certo? Desinstalou as atualizações, volta lá no gerenciador de arquivos, olha como a launcher está fluida, galera, aparelho intermediário. Instala aqui, ó, instalador de pacotes da Google, tá? Pronto, já instalou ele. E aí a gente vai fazer a instalação da Mi Launcher. Instala ela aqui, ó, não vai dar erro nenhum. E para quem gosta de versão oficial, versão estável, essa launcher tá top demais, galera. Sem exagero nenhum. Eu não gosto desse negócio de lorota, de ficar inventando coisa. A launcher está top demais mesmo. Muito fluida, muito fluida, muito fluida. Funcionando tudo perfeitamente, galera. Ó, aqui tá nas animações relaxadas, né? Que é mais estilo iOS. Mano, tá muito boa essa launcher. Olha só, galera. Olha só isso aqui. Olha só, mano. Janela flutuante. E algumas pessoas até estão dizendo que estão tendo tremelique aqui no multitarefas, ó. Pra mim aqui normal, tá, galera? Normal. Redmi Note 11 Pro 5G aqui, como eu já mostrei pra vocês. Tá no Android 11 ainda. E tá tudo 100% funcional aqui. Muito boa, launcher. Muito boa mesmo. Podem baixar e instalar aí que vocês vão curtir demais. No mais é isso. Se vocês curtiram esse vídeo, não se esqueçam de deixar o like. Estamos juntos e até a próxima.